Shalom, a paz do Senhor. Nessa madrugada, uma festa aqui na rua, e eu aproveitei que me incomodou, acordei e peguei a Bíblia para dar uma lida, né? Sempre bom a gente estar lendo a palavra de Deus. E porventura, ainda escuro, né? Eu peguei minha Bíblia, abri assim, que acendi a luz, e Deus faz as coisas tudo perfeito na hora certa. Deus sempre é perfeito. As pessoas que querem que Deus faça aquilo que elas querem que Deus faça, mas Deus não é empregado de ninguém. E eu meditando, lendo a Bíblia aqui, no livro de Daniel, capítulo 3, versículo 12, livro de Daniel, capítulo 3, versículo 1, 2 e 4. São apenas 3 versículos, tá? E aí eu encontrei aqui um rei, tá? Um rei da antiguidade, né? Ele nascido no ano de 562 antes de Cristo, né? E no ano de 632 a.C. veio o falecimento dele. E ele reinou durante 70 anos. Eu estou dizendo aos irmãos que é Nabucodonosor. Nabucodonosor. Então eu quero falar um pouco a respeito de Nabucodonosor. Né? As pessoas só apenas conhecem o Nabucodonosor que está escrito na Bíblia, mas não tem uma referência, né? Como aconteceu. Aqui vocês devem estar vendo aqui um círculo com um rosto, né, um desenho. Em volta, vocês estão vendo uns entalhes. Esses entalhes é o nome escrito de Nabucodonosor, tá? Em letras babilônicas, ok? Então vamos lá. Nabucodonosor, ele reinou durante 70 anos. Tá? Ele se casou com uma mulher, filha de Ciareses, unificando a dinastia da Babilônia e da Média. Tá? Aí, após Neco II, que era o faraó do Egito, haver ter derrotado a Síria e Carquemes, nas províncias da Síria, que estava sob o controle dos assírios, e passaram ao controle do Egito, enquanto que as demais províncias assírias, tá, passaram a ser controladas pelo Egito. Né? Eu estou fazendo essa introdução para vocês poderem entender. Então Nabucodonosor, ele conquistou a Palestina, e por 3 vezes, pela 3ª vez, ele conquistou Jerusalém. E levou cativos para a Babilônia vários judeus, inclusive o profeta Daniel, no ano de 598 a.C. Ok? Então, se os irmãos tiverem com a Bíblia e quiser abrir, né? Porque Deus diz que examinai as Escrituras. Então você examina aí o que realmente eu vou estar falando aqui para vocês. Vamos lá, livro de Daniel, capítulo 3, versículo 1, 2, 4. E diz assim, Daniel capítulo 3, versículo 1. O rei Nabucodonosor fez uma estátua de ouro, cuja altura era de 60 côvados, e sua largura de 6 côvados. Levantou-a no campo de Dura, da província da Babilônia. Versículo 2. E o rei Nabucodonosor mandou ajuntar os sapatras, os prefeitos, os presidentes, os juízes, os tesoureiros, os conselheiros, os oficiais e todos os governadores da província, para que viesse a consagração da sua estátua que o rei Nabucodonosor tinha levantado. Capítulo 4.
E o arauto apregoou em alta voz, ordenando a voz o povo, nações, gente de todas as línguas. Então esse texto, essa parte de Daniel capítulo 3, versículo 1, 2 e 4, me veio a lembrar de algo que está acontecendo no ano de 2020, tá? No ano de 2020. Então, haja ver, né, tem pessoas, eu vou entrar logo direto, irmão, tem muitas pessoas, né, que estão se prostrando mediante uma estátua, entre aspas, né, porque nesse caso aqui eu estou fazendo uma metáfora, tá? Uma estátua. Essa estátua, na época de Daniel, capítulo 3, versículo 1, 2 e 4, tá? Era uma estátua física, que era a própria imagem de Nabucodonosor. E vocês conhecem a história. Quem não se prostrasse perante a imagem que era dele próprio, né? E seria jogado no fogo para ser queimado. Só que no caso de Daniel e os seus outros dois amigos, as coisas foram diferentes. Correto? As coisas foram diferentes. Mas eu não vou adentrar nessa parte, né? A gente vai chegar lá. Nós sabemos o milagre que Deus fez. Nós sabemos o milagre que Deus fez. E nós estamos vivendo isso. Eu digo nós, porque eu também estou fazendo parte do mundo que eu vivo, do mundo que vocês vivem e que nós vivemos. Amém? Mas, isso me chamou a atenção. Nós temos aí prefeitos, vice-prefeito, vice-presidente. Vamos parar para analisar. O que está acontecendo atualmente é o que está dizendo aqui, de Nabucodonosor. Esse Nabucodonosor, ele construiu uma estátua. E as pessoas estão se escondendo em casa e aceitando as ordens que Nabucodonosor e os seus assessores, presidentes e governadores, como está escrito aqui. Amém? Então vocês procuram analisar isso. Esqueci só uma coisinha. Um inscrito aqui do canal entrou em contato comigo pelo meu Face e fez um pedido de oração, né? Ele queria me falar, mas eu falei, não, foi como eu falei lá no canal, eu não quero saber da tua vida. Ele dá só o seu nome e pronto, acabou. Então aqui hoje eu estou depositando aqui um pedido de oração perante os irmãos, como a verdade é verdadeira. Então, o que está acontecendo atualmente é isso. É isso. O mais interessante é que até as igrejas fecharam. Eu até concordo de evitar certas coisas que está acontecendo nesse mundo. Porque na realidade, essa estátua que foi levantada, ela é química. Ela é química. Como assim? A gente só vê resultado quando acontece com alguém. A gente vê, ouve falar, por fotografias, vídeos, não sei se é verdadeiro, mas algumas coisas eu sei que é mentiroso, né? E pessoas que não têm um Jesus, não creem em Deus, agora vão se prostrar, vão clamar sabendo que existe um Deus que pode livrar. Então eu creio que em tudo Deus tem um propósito. Tanto as pessoas que já aceitaram Jesus, foram batizadas, frequentam um ministério, né? Um ministério eclesiástico, frequentam uma escola dominical, né? Mas aquelas que ainda não adentraram, nem se prostraram, aceitando Jesus como o único seu soberano Salvador, essas pessoas estão fazendo isso.
Queridos, deixa eu falar uma coisa. Eu já até ouvi macumbeiro dando glória a Deus. Não estou fazendo acepção de pessoas. Quem sou eu para fazer acepção de pessoas? Se Deus não faz, quem sou eu para fazer isso? Eu tenho amigos que é macumbeiro. Conheço pessoas que falam comigo que é homossexual. Eu não faço acepção de pessoa. Só que eu não procuro não me envolver do que eu já conheço. Eu prefiro me manter com a minha fé. Infelizmente, tem muito cristão que está se escondendo debaixo da cama. Que tem muitas pessoas que não estão nem saindo de casa para fazer Santa Ceia na igreja, né? Fica em casa fazendo a ceia de Cristo online. Não existe nenhuma espiritualidade nisso. Não existe espiritualidade nisso. Porque a Bíblia diz que quando uma ou duas ou três pessoas estão reunidas no nome de Jesus, ele se faz presente. Como é que se vai fazer uma ceia de Cristo online? É apenas uma representação, mais nada. Não tem nenhuma participação espiritual nisso, creio eu. Mas em tudo Deus tem propósito. Então, irmãos, o que está acontecendo é justamente isso. Outra coisa que eu vou falar é a respeito da fornalha. Essa fornalha, em dias atuais, no ano de 2020, agora com essa pandemia do inferno, né? Eu tive que falar porque é realidade. Qual é o fogo que a gente vai ser jogado? Vamos lá. Metaforicamente falando, a representação desse fogo. Não quer que ninguém saia de casa. Nós estamos aceitando a ordem, que não é de cima. A ordem está aqui, ó, no capítulo 2, no versículo 2. E o rei Nabucodonosor mandou ajuntar todos os satrapas, prefeitos, presidentes, juízes, tesoureiros e conselheiros e todos os oficiais e os governadores das províncias. O que é província? É o que está ao redor. Amém? E aí no Nabucodonosor, aqui no versículo 4, ele subiu no arauto e apregoou. Arauto é um palanque. Ele subiu no palanque porque ele estava se sentindo um Deus. Porque ele tinha conquistado a Palestina. Conquistou Jerusalém. Mandou prender muitos judeus, inclusive Daniel. Mas eles mantiveram a fé. O que essa palavra de Deus traz hoje para a gente? Mantenhamos a nossa fé. Porque olha, querido, Jesus está voltando. Jesus está voltando. Pô, irmão, há quantos anos eu ouço falar nisso? Pois é, eu também. Eu também. Desde criancinha eu ouço falar nisso. Jesus está voltando. Mas hoje eu realmente creio que Jesus está voltando, está voltando. Só que tem uma coisa que muitas pessoas ainda não se ligaram nesse voltar de Jesus. Quando Jesus voltar, ele vai vir buscar os seus escolhidos. Os seus escolhidos. Tá? O que quer dizer os seus escolhidos? Vou fazer aqui uma comparação. Vamos dizer, eu preciso de comprar um relógio. Amém? Então eu tenho em minha mente um relógio que eu gosto. Então eu estou pensando no relógio que eu vou comprar. Porque eu gosto dele. Eu conheço ele. Então eu chego na relojoaria, olho um relógio, opa, é esse aqui mesmo que eu queria. E compro esse relógio. O que eu estou querendo passar para os irmãos é justamente isso. Jesus está vindo. Nós não sabemos quando. Se é de dia, se é de noite, à tarde, de madrugada, a gente não sabe. Mas ele, quando vier, ele já escolheu aquilo que ele vai entregar. São os seus escolhidos.
Quando se diz seus, é porque ele já escolheu. Entendeu? Quando ele diz, ele vem buscar os seus, é que ele já escolheu. Mas enquanto ele ainda não vem, façamos por onde merecer ser escolhido por ele. Quando ele voltar, ele vai vir buscar os seus escolhidos. Então estejamos preparados para ir com Jesus. Porque da outra vez que ele vier, vai ser mais difícil ainda. Amém? Então, estejamos preparados. Estejamos preparados. Como? Oração. Continuamos fazendo evangelismo. Primeiro você pode começar pela tua casa. Evangelizando na sua casa. Se os sapatas, governadores, estão ordenando que a gente fique em casa, na família, então, tu tem pessoas, há pessoas na nossa família que ainda não aceitaram Jesus. Esse é o momento. Esse é o momento. Por mais que nós levamos pela cara, é assim que você acredita em Deus, está dentro de casa? Mas para toda pergunta tem uma resposta. E peça a Deus, bota o joelho no chão, clama a Ele uma resposta que Ele vai te dar. Amém? Então, está aqui a palavra que eu trouxe para os irmãos. Muito obrigado, mais uma vez. Se alguém quiser se inscrever no canal, fazer um pedido de oração, está a minha arca aqui como pedido de oração. Já tem um inscrito aqui que pediu, tá? Então eu vou estar orando. Num vídeo anterior eu falei que estaria orando durante 7 dias. Por que 7? 7 dias. 7 dias foi feito o mundo. E no 7º dia Deus descansou. Não sou eu para descansar. Amém? 7 é perfeição. Então quando acabar os 7 dias eu vou guardar uma outra pessoa. Ou antes disso, ou até hoje mesmo. Você pode procurar na minha página no Facebook e botar lá. Você vai achar lá, Ministério Fluir das Águas. Tá? Tem a minha foto, com essa carinha que vocês estão vendo. Tá lá. Aí vocês vão lá e colocam. Ah, quero fazer um pedido, irmão, em oração. Não me diga o que é, porque não me interessa. Isso não é um problema teu com Deus. Acabou. Tá bom? Então é isso. Se vocês quiserem fazer a inscrição, eu agradeço. Compartilhe com seus amigos para que esse conhecimento chegue a eles. Tá bom? Mais uma vez, muito obrigado. Deus abençoe rica e abundantemente.